igual boi. Trocar de campo. Já os 10 minutos do primeiro tempo, time dos cadetes, das agulhas. Nós somos os cadetes, nós vamos chutar. Cadetes ataca, lançou, lançou na central, conseguiu apanhar, daí para o 8, número 2, se dá vantagem, o time da duas vezes, lançou, atenção, subiu de cabeça, e agora se perde o time. E pela ponta esquerda desce, mas não conseguiu amortecer a bola e ela se perdeu, mas é tirada por Marco Antônio para a central. Atenção, 10 lançou, foi lançado, vai ele por agitado, cego, lançou 7, 7 para 9, para conseguir a vantagem, e marcou a falta. Pause, número 5, pause, fim do L, né? Pause, chutou, atenção, o goleiro sai com ela e rebate pela linha de lado, sendo corno. Olha só, em quinto cara. Patrocínio especial. Cabeceando, agulhas negras pela linha de lado. Se tá um perigo? Não, não, ele escorregou. Você, e também Manuel, lá de quinto cara. Tirou, tirou a peça. E agora a peça com...